Fala, é o Neto. E galera, eu estou aqui para fazer o nosso primeiro vídeo com áudio, galera. Meu Deus, mano, galera, eu consegui a configuração, né? Falando de configurações, consegui a opção de. A opção de áudio, né, do headset. Só conectar aqui, pronto, headset. Eu não sabia disso, galera. E agora eu estou conseguindo gravar a minha voz para vocês aqui. É, muito bem. Vamos aqui com a nossa gameplay, né, galera. De primeiro vídeo, assim, de com áudio é o Far Cry 5, galera. E eu vou logo avisando aqui. Eu não sei, sério, eu não sei botar facecam. Galera, esse que é o problema, você botar facecam. E peço pra vocês, quem souber aí no PS4, me der uma dica aí pra botar facecam pra vocês, porque eu quero ter a melhor qualidade possível nos meus vídeos, galera. Por favor, né? Assiste o câmera. Por isso que é bosta, né? Aí, preciso, não sei se precisa comprar. Espero que não, né? Pois se você souber aí como botar uma facecam aqui no console do PS4 sem comprar essas câmeras assim, eu acho... Você vai ter que achar... Por favor, me avise nos comentários aí. Beleza? Então, tá avisado. Vamos para a nossa gameplay, galera. Bom, eu não quero... Vou pegar essa rifa aqui. Vou pegar uma missão aqui. Partir. Eu tô querendo fazer a missão aqui pra vocês. Eu tive uma missão aqui pra vocês. Vamos lá, então. Missão do vídeo aqui, galera. Bora lá. Pegar aqui a missão dele. A gente, tenho que te pedir uma coisa. Já ouviu falar de um cara chamado Finney? Era um farmacêutico na cidade. Muita gente o admirava. O via como um dos pilares da comunidade. Mas a verdade é que ele não passava de um vendedor de drogas. O Finney trabalha para a seita agora. Ajudou a criar a Benson. Dizem que se instalou no viveiro Jesson. Vá ao viveiro Jesson. Não quero saber, galera. Não quero saber desse cara que veio falar pra mim. Não quero saber. Vamos logo pro objetivo, galera. Olha, se vocês quiserem ver, só me avisar. Beleza? Que eu não pulo mais vídeo, que eu não queria saber, sério. Chato aqui. Vamos logo pra missão, galera. Enfim, vou pegar o helicóptero aqui. Tá longe que só o diabo, esse bagulho aqui. Não sabe a missão como é, a descrição da missão aqui. Tá, vai viver o Jesson pra liberte o da sede, equipe, e queime todas as forças de bênçãos. Fará com que o químico Fenner vá até você, então você poderá lidar com ele. Beleza, cara. Vamos lá. Partiu, galera. 2 km aqui, né, Fenner? 1 km já. 50 aí, ó. Hotel. Por causa do pai, vai ter o viveiro certo. Partiu então. Partiu. Espero que seja muito difícil essa missão, né, cara? Eu queria também aqui no Rio Mben liberar Chuchu. Por isso eu vou chamar aqui o Boomer. Pronto, vamos lá. Chuchu, quem não sabe, a Chuchu é aquela gatinha lá, sabe? Da Mabel, sabe a vovó Mabel? Tem lá no parque. Vamos lá, que estamos chegando no viveiro aqui, viveiro Jason. Pra gente tomar, se não me engano, é um porto avançado. A gente vai ter que matar um cara aí. Ele é Finney, que vem a missão. Partiu então, vamos aqui no viveiro. Estamos chegando, 150 metros. Partiu. Ah, aproveitar que estou com esse tempo com vocês. Eu pedi pra vocês se inscreverem no canal, dar like aí. E me seguir no Instagram, tá beleza? Galera, por favor, me sigam no Instagram. Cara, já consegui? Não. Tá, beleza. Tá, continuando aqui. Me sigam no Instagram, que meu Instagram é @vianolobato. Siga lá no Instagram. Se você tem. Instagram não, TikTok. Perdão, galera. TikTok, eu esqueci. Meu Deus do céu. Meu. Chega aqui. Vamos lá.
Galera, foi mal, perdão aí. É. Viver. É. TikTok, né? Instagram não. Perdão, galera. TikTok. Tem TikTok. Me segue aí, por favor. Tá, vamos matar aqui. Nada como uma música pra levantar o ânimo. Agora, galera, é o bom do Boomer. O cara tem um puma aqui, viado. Não, carcajou. O bom do Boomer é que ele... O bom do Boomer é que ele marca, galera, os inimigos tão próximos de mim. E isso, meu Deus do céu, isso é dos deuses, cara. Viado. Nossa, galera, já chamei a atenção. Será que eu sou ruim, mano? Tá, vamos lá. Dá algum meta cascada aqui? Beleza. Acho que o cara chama um reforço. Vem me ver, mano. Vamos lá. Beleza, não detectado, mano. Essa música é muito legal. Olha. Beleza, galera. Terminando aqui, vamos ver os pecados do pai que estava subindo. Queimar as plantações, eu sei o que fazer. Onde é que eu vou querer meu bônus, não detectado? Tá de boa. Vou queimar aqui. Vai queimar aqui. Acho que comecei a viajar. Uma é louco? As plantações de bênção, protejam elas. Estão tentando queimar tudo. Ó, o tal de Fênix tá vindo aí. Com água. Desligar. Alguém tá queimando as plantações de bênção! Lutem pelo pai! Tem certeza que quer fazer isso? Essas flores trazem... Olha, Fênix! Agente, a coisa parece suspensa por aí. Cuidado! E lembre-se, tem que queimar os campos de bênção. Vai fazer o Fênix te procurar. Olha os caras aí, galera. Oh, sai! Sai! Aqui tá na... Todo mundo já me viu, já? Vamos matar ele com o saco. Segura ele! Pai. O pai. Prepare-se, é a sua chance. A égua do cachorro louco. Hora de atacar. Ok, Fini. O Meret? O que tá acontecendo por aí? Tá, o cital de Fini tá chegando aí, velho. Posso matar a cara. Às vezes me pergunto quanto mais dessa guerra eu aguento. Te faz lembrar que não devíamos passar a vida inteira assim. Zóio! Armadilha! Perdemos o chão! É uma emboscada! Vão! Vão! Nossa, mano, o cara vai fugir. A gente acaba o serviço lá. Beleza, pra cá, cara. Chula. Perdi o cara. Droga. Se afastou demais. Entendido. Ah! O cara tá muito longe agora. Deixa eu voltar aqui pro viveiro. Não, vou de... Não, por que eu gosto não? De... Vamos aqui no helicóptero, galera. Vamos lá.
logo, porque tá muito longe, 1 quilômetro. Tá doido que eu vou andando. Bora lá, galera. Partiu, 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 partiu. Vamos lá. Tá longe, cara. Não analiso a papelada desse lugar. Tem que me barrer. Deve ter muita coisa perdida nos arquivos. Bora lá, bora lá, bora lá. Tinha um cara, não tá nem tão longe assim. Mentira, não sou de água. Bora lá, galera. Matar esse malucão. Caraca, tem um posto avançado bem aqui embaixo, ó. Legal. Posso tentar tomar cervejaria ou você não viva. Vou partir pra mim. Beleza? Mas daqui a pouco eu posto mais, galera. Pra ir mais vídeo de vocês. Vamos ver se esse vídeo pega, né? Um views. Aí comenta também se vocês estão gostando dessa meu áudio aí. Se vocês quiserem, eu posso tirar o áudio. Só jogando mesmo. Beleza, galera? Então vamos lá. Chegamos aqui. Elimine Fennec, bora. O cara tá por aqui, velho. Cara, que matei um VIP da sete sem querer. Uau, gente, você pegou ele. Chega de Finney, chega de fabricar drogas. Vamos nos livrar daquela bênção. Isso não é ótimo. Tô orgulhoso de você, gente. E acho que o meu garoto também estaria. Eita, que é isso? Galera, eu não tô completando a missão. Do nada, mano. Do nada, galera. Como é que é a minha... Cadê? Do nada, eu completei a missão, galera. Não sei nem o que aconteceu. Meu Deus do céu. Beleza, então, né? Eu completei a missão. Tô ficando por aqui então, galera. Daqui a pouco, próximo vídeo eu trago o liberando a Chuchu e alguns portos avançados pra vocês aqui, beleza? Eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, me siga no TikTok, @BeonoLobato. E falou, galera!